Bom dia, galera. Você que está pensando em pegar uma Hilux e em especial uma SW4 como essa aqui, eu vou falar uma coisa bem séria para vocês. Pode pegar, que você não vai se arrepender, tá? Um carro fantástico, excepcional, fica muito bom no gás. Desde que seja bem feito, tá? Depois, não vai me ligar. Danilo, é normal acender a lâmpada de injeção? Não, não é normal, tá? Danilo, é normal ficar falhando depois que passa pro gás e tal? Acabei de fazer. Não, não é normal. Danilo, ela tá dando um soco toda hora. É normal? Não, não é normal, tá? É um carro liso no gás, excelente, excepcional, tá? É um carro que gasta combustível, mas é um carro que a gás vai te economizar, porque o gás é mais barato que a gasolina, certo? Então, vamos deixar claro, eu particularmente, independente de outras pessoas, já falei isso antes, mas torna a repetir, porque às vezes tem pessoas que não ouviram ou que estão passando pelo canal pela primeira vez. Eu gosto muito da gasolina e gás, tá? O gás é mais seco. O etanol é mais corrosivo. Eu gosto da gasolina por ter propriedades lubrificantes. E haja visto que um carro a gasolina, eu tenho observado que tem uma durabilidade muito maior. Um motor muito menos comprometido do que no etanol. Então, isso é uma percepção pessoal minha. Tá? Alguém pode falar, como já tiveram outros no canal que eu fui obrigado a deletar, falando algumas besteiras, né? Eu acho que você tem direito a entrar no canal dos outros, fazer um comentário, mas tem que ter educação, tem que pedir licença para entrar no canal dos outros e falar alguma coisa que você pode até discordar, mas tenha sabedoria, tenha maturidade, porque tem algumas pessoas que infelizmente não tem nenhum e nem outro, né? Simples assim. Mas, voltando para o nosso carro aqui, excelente no gás, eu vou levar ele lá na inspeção, fazer uma inspeção agora, o cliente pediu para a gente fazer a inspeção. Inspeção eu gosto de fazer aqui, por quê? Porque se o cliente vai para outra localidade, em especial de Santa Catarina. Eu vou falar a verdade para vocês, eu ainda não consegui encontrar uma inspeção em Santa Catarina que eu pudesse falar, olha, essa aqui vale a pena levar, tá? Gostaria de conhecer, porque infelizmente tenho relatos de clientes que até adesivo de outras oficinas colaram depois da inspeção. Você deve ver o tamanho do absurdo. E tem uma inspeção também lá em Santa Catarina que teve a pachorra de reprovar um carro. Porque a distância entre uma fixação do tubo de alta e o outro, né? Vamos falar o exemplo claro. Tinha aqui 50 centímetros, deu 52, o cara reprovou por causa disso. É um absurdo dos absurdos. O pessoal negligencia um cilindro usado e negligencia uma instalação mal feita, mas um detalhe que não tem nada a ver, os caras vão lá e fazem as pessoas perder tempo. E eu tenho uma bronca disso, rapaz. Você tá pagando por um negócio e o cara parece que tá fazendo favor para você. Então tem umas inspeções aí que são relapsas, negligentes, que nem deveriam estar no mercado. Desculpa o desabafo, mas é uma verdade. Então, quando a empresa é séria, eu gosto de indicar. Quando não é, eu gosto de refugar. Ok, galera? Então é isso aí. Carro excepcional, fantástico. Vocês viram o detalhe desse carro. Carro que fica lindo no gás, né? Uma instalação que a gente faz é uma instalação que é uma obra de arte. É algo que você vê e você fala assim, você se encanta, fala você, puxa, que instalação bem feita, que instalação com qualidade, que instalação preocupada com detalhes, tá? Esse é o nosso objetivo, sempre se preocupar com os detalhes. Beleza? Tamo junto, já tô chegando aqui na inspeção, vamos acelerar, porque o cliente precisa viajar, já está na empresa esperando o carro e vai pegar a estrada para Santa Catarina. E meu abraço para todo mundo de Santa Catarina, de coração, gosto muito de vocês aí do Sul,
né? De todo o país, eu tenho amigos fantásticos. Eu tô indo pro Rio de Janeiro, poxa, liguei para um cara lá que é inscrito do canal, o cara falou, meu, eu te pego a hora que você quiser lá no aeroporto. Eu falei, cara, mas que bacana isso. Então eu acho isso fantástico, né? Muito legal mesmo. Esse tipo de relacionamento, né? E fica aí a dica para você: tenha bons relacionamentos. Você é a média das pessoas que você convive. Se você convive com pessoas boas, você se torna uma pessoa boa. Ok, galera? Tamo junto. Deixa aquele like aí no canal. Se você passou pelo canal e não deixou aquele like ainda, vai deixando. Compartilhe os nossos vídeos. Se inscreva no canal. É muito importante que você se inscreva no canal. Não só assista, mas se inscreva, para a gente estar sempre junto, tendo novos vídeos, compartilhando, você participando, você sugerindo ideias, coisas que a gente possa agregar um na vida do outro. Ok? É, galera. Quando a gente fala sobre qualidade de instalação, nós estamos falando de algo muito bem feito, algo que fique excelente e algo que fique bacana no carro do cliente, né? Olha só esse cilindro de 25 metros cúbicos, né? Bem instalado, a tampa aqui em cima certinha no nível, fecha direitinho, tudo bem calculado. Não é algo assim que você coloca no carro, é algo que você calcula e que você faz bem feito, né? Olha só a fixação, todos os pontos bem fixados, né? Bacana, né? Olha só. Aqui a válvula vedada, tudo bacaninha, selo, tudo bonitinho, tudo bem no capricho, né? Para ficar uma instalação clean, né? Até para você cortar, galera, ó, tá vendo a forma que você faz o corte aqui, ó, na tapeçaria? Você tem que fazer de uma forma que amanhã ou depois, se for tirar, isso aqui junta. Você cola, não fica algo desagradável, mal furado, mal instalado, né? Toda essa preocupação a gente tem em fazer algo bem clean, né? Olha só, você consegue ainda colocar alguns objetos aqui, ó, tem quase um palmo, né? Você tem uma sacola que você pode colocar aqui e acomodar o fundo. Então você vê, bem bacana isso. É uma instalação bem legal. Agora o cliente tem um carro bacana e também uma instalação bem feita. Galera, sabe aquelas instalações que você faz que fica aquele negócio matado, aquela chavinha de qualquer jeito? O cara coloca, estraga o painel. E tem coisas que parece que é um casamento. Foi feito exatamente para aquele local. Olha que bacana, que harmonia que ficou essa chavinha nesse local, que parece que foi desenvolvido já pensando nela. Você não precisa mexer em nada na estrutura, só fazer a adaptação, obviamente com muito critério, a parte elétrica e tudo mais, mas olha só que bacana, visibilidade aqui para quem vai dirigir o carro. Muito legal isso, né? Show de bola, fiquei muito feliz de fazer essa caminhonete. Olha só, banco de couro, ela é lindona, lindona, lindona. Ó, quem vai atrás também vai confortável, top demais, né? Nós temos muito orgulho de falar que as nossas instalações hoje, elas são consideradas uma das melhores do Brasil, por conta de todo esse layout que nós fazemos, dedicação de instalação, de fixação. Olha o tubo acompanhando toda a lata, bem fixado, olha, né? Todo esse trabalho bem construído, suporte confeccionado para colocar tanto a central, como a centralina do gás, como o redutor, todo esse conjunto, ó, ponto de aterramento, reaproveitando os mesmos espaços e furações do carro, sem danificar e agredir a lata do carro, um suporte exclusivo desenvolvido para apoiar, olha aqui como é que fica firme, ó, né, uma chapa mais grossa, né, pode eventualmente danificar pela vibração do motor, pode, mas um trabalho desse aqui tem muito mais durabilidade do que uma chapinha comum que colocam por aí. Então esse é um trabalho bem bacana, um layout exclusivo, olha só como é que ficou, um trabalho bem legal. Isso dá um pouco mais de trabalho,
galera. Por isso que a gente leva 3 dias para fazer um trabalho desse, porque é um trabalho artesanal. Não é simplesmente uma montagem de kit. Coloca e tchau, e depois deixa o cliente na mão sem atentar alguns detalhes. A gente se preocupa com detalhes, com qualidade de parte elétrica, instalação, layout, e também não prejudicar a manutenção que o cliente venha fazer em outra localidade. Isso nós temos toda uma preocupação para que o mecânico que for mexer não venha assim falar: ah, não vou mexer porque está no gás. Não, está tudo facilitando a vida dele e ele pode trabalhar tranquilamente. Então, graças a Deus, mais uma Hilux SW4 top no gás, que nós temos muito orgulho de fazer e entregar para Santa Catarina, né? Barra Velha, mais especificamente. Show, né? Então é isso aí, mais um carro que ficou top. E ela é lindona, olha só, brancona, show de bola, né? É isso aí, tamo junto, vamos se falando, acompanha o nosso canal, olha aí a válvula de abastecimento, top! Comprometimento com aquilo que a gente pode fazer a mais pelo cliente, olha aí. Tô saindo da inspeção, selo do Inmetro, né? Aqui a... É lógico, você vai, vamos dizer assim, gastar o seu tempo, mas para mim não é gasto, é um investimento. Abastecendo a Hilux, que vai pegar a estrada agora. Show, né? Top. Agora sim vai rodar. O carro parece que não tá no GNV, parece que continua a mesma coisa no álcool e na gasolina. É o carro que eu deixei, é o carro que eu tô pegando. Não, não, não. Ah, tem diferença.